อีอะไรอีดอกยางรู้สึกว่าWhat?Primeiro round. Luta! What? What is? Lança que você é sua. A iniciativa é sua. É o GG. Bora, aê, aê. Isso aí, GG. Controle da distância. É seu, é seu. Ih, tem nada melhor. Foi 5, joga a mão. Tem nada melhor. Ó, ó. Baixa a bola, rapaz. Vamos dois. Ih, nada melhor. Resposta. Tranquilo. Resposta, Mario. Iniciativa. Sai pra direita primeiro pra evitar o bloqueio. Beleza, mano? Você tá chegando, ela tá bloqueando. Nem um chute aqui. Porque ela bloqueou. Então você tem que trabalhar em cima primeiro. Trabalha em cima e chuta. Trabalha em cima e chuta. Quando ela vem desesperada. Ela não tem nada na mão. A mão dela é tranquila. Porém, ela tá bloqueando seu chute. Se ela bloquear seu chute e revidar, é ruim pra ela. Então, golpeia. Fica antes de chutar. Trabalha a mão primeiro. Com o pé. Aí. Aí,
trabalhou a distância. Distância. De novo, chutou pra ela bloquear. Você chutou pra ela bloquear essa bola, entendeu? Você tem que ser um pouco mais agressivo, mas você tem que ser inteligente. Distância, sai, olha isso, tira a cara. Ela bloqueou de novo, seu chute, você não chutou. Chuta de esquerda. Chuta de esquerda, ok? Chuta de esquerda. Dentro da coxa dela. Pau!